Bom, gente, hoje é dia 19 de novembro e sim, eu estou fazendo vlogmas, ou seja, em dezembro, até o dia 25, vai sair vídeo todos os dias, às 10 horas da manhã. Então já se inscreve, deixa o like e ativa o sininho pra você não perder nenhum vídeo novo. Então agora bora pra esse vídeo, gente. Hoje eu vou decorar meu quarto, barra, me preparando pra entrar no espírito de Natal. Como vocês podem ver, meu quarto está totalmente normal. Agora eu vou gravar um haul pra vocês. Eu vou reutilizar algumas coisinhas da minha decoração do ano passado. Ou seja, essa minha árvore, essas decoraçõezinhas aqui, essa aqui, Holanda, e a minha estrela da árvore. Esses novos ornaments, essas bolinhas aqui, esse arranjo, essas bengalinhas assim, esse countdown de dias até o Natal. Então agora bora começar a decorar as coisas. Decorei a maior parte, mas gente, eu não tenho certeza se eu vou colocar isso aqui, porque eu acho que fica bem nada a ver. Acho que eu vou pendurar na minha maçaneta, porque fica fofinho, ó, tá vendo? Fica bem vibe assim. E aí eu tenho essa guirlanda aqui, que eu coloquei na minha porta no ano passado, mas eu não vou colocar esse ano lá, porque eu não gostei muito. Então tem duas opções: ou pendurar ali em cima e deixar tipo só escorrida, ou tipo enrolar assim na cortina, sabe? Ou eu vou pendurar, tipo, na minha estante, sabe? Que não pendurei na minha porta, só que na minha estante. Ok, gente. Coloquei. Gente, adorei. Ficou muito fofinho ali em cima. Aquela pontinha ali tá me irritando, tá um pouquinho estranho. Então, eu vou, acho que eu vou colocar um chapeuzinho de Natal, tipo, penduradinho assim, sabe? Gente, coloquei aqui um template com o tamanho do meu computador e vou colocar todas essas imagens aqui no canto.